um gurizão. Mas desde já você já é um... Tá bonitinho. E seu nome, qual é? Depende. Na minha casa me chamam de Hiltrude. Aqui me chamam de Tamara. E por que que você tá vestida assim? É que você dada de presente. Não é? É. E você é uma coisinha de pelúcia. E você dada de presente. Pra alguém brincar comigo. E você? Não quer brincar comigo? Você não quer? Eu sou mocinha macia. Olha só como eu sou macia. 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 Cara de ser vergonha. Arriscando a vida. Você tava boiando, né? Roubei tua mãe, bicho. Não. Roubei tua família. Não. Matei tua família. Não. Matei tu. Não, porque eu tô vivo falando com tu. Ah, boi tu. Matei tu. Ô, boi, vai de moleque. Cachaça da bobônica, lembra? I'm sorry.
É um fato lamentável. Vai, um abraço. Esse é o Jeremias, mais uma vez. Prossegue o programa sem ver essa lata. Todo mundo já tô com ele.